Nasceu. Não quero que coloque essa cor. Vai tirar. Por que você está brincando com isso? Isso não é brinquedo para você. Tá com frescura para comer? Por quê? Você tem que comer de tudo. Que cabelo é esse? Vem cá. Você ainda não conheceu ninguém, é? Se continuar assim, eu vou ter que te afastar dessas amizades. Não te criei para isso. Mas que roupa é essa? No meu tempo não era assim. Você sabe que isso não dá futuro, né? O que você tá fazendo? Olha no que você se tornou. Olha esse cabelo. Olha essa roupa. Eu não te criei para isso. Sai, sai, sai da minha casa. Pensa nesse homem. Pensa nesse homem com a cabeça, os ombros, os braços, a coluna, a cintura, o joelho, os pés. Pensa nesse homem. Pensa nesse homem trabalhando. Como seria esse homem trabalhando? Pensa nesse homem trabalhando com a cabeça, os ombros, os braços, a coluna, a cintura, o joelho, os pés. Pensa nesse homem forte. Esse homem forte com a cabeça, os ombros, os braços, coluna, cintura, joelho, pé. Pensa nesse homem forte. Agora pensa nesse homem fraco, enfraquecendo, enfraquecendo, enfraquecendo. Pensa nesse homem fraco, com a cabeça, os ombros, os braços, a cintura, a coluna, o joelho, os pés. Pensa nesse homem olhando para outro homem. E se tocando. Pensa nesse homem se tocando com a cabeça, os ombros, a cintura, a coluna, o joelho, os pés. Pensa nesse homem abraçando outro homem. Pensa nesse homem abraçando outro homem com a cabeça, os ombros, braços, a coluna, a cintura, o joelho, os pés. Pensa nesse homem abraçando outro homem. Pensa numa mulher. Pensa numa mulher com a cabeça, os ombros, os braços,
a coluna, a cintura, o joelho, os pés. Pensa numa mulher trabalhando. Pensa numa mulher trabalhando com a cabeça, com os ombros, com os braços, a coluna, o joelho, as pernas. Pensa nessa mulher forte. Com a cabeça, os ombros, os braços, a coluna, a cintura, o joelho, os pés. Pensa nessa mulher fraca, enfraquecendo, enfraquecendo. Pensa nessa mulher fraca, com a cabeça, ombros, braços, coluna, cintura, joelho, os pés. Pensa nessa mulher olhando outra mulher. Pensa nessa mulher se tocando, com a cabeça, os ombros, os braços, a coluna, a cintura, o joelho. Pensa numa pessoa. Pensa numa pessoa com a cabeça, os ombros, os braços, cintura, coluna, joelho, os pés. Pensa numa pessoa andando. Pensa nessa pessoa andando. Pensa nessa pessoa se envolvendo, se misturando. Pensa nessa pessoa se envolvendo e se misturando rápido, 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 rápido. Desde pequenos fetos, somos ensinados a gostar de coisas que não sabemos o que e nem por quê. Mas é claro, se perguntarem a nós, não vamos saber responder. Vamos pegar um exemplo muito comum: a cor rosa e a cor azul. Ainda na barriga, você ouve aquela típica frase: se nascer azul, o quarto vai ser menina. E se nascer rosa, é menino. Não, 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 não. Pera. Mas quem determinou isso? Boa pergunta. Eis a questão. Se você está achando que é só isso, você está muito enganado, menino. Ai de você se falar que não gosta de futebol. Vão te chamar de tudo, até de mongol. E se alguma menina ousar falar que quer jogar bola, é certo, vai sofrer bullying na hora. E quando você cresce, já tem um pouco de noção, você acha que tem liberdade para se expressar? Não é assim não, tá? Ainda tem muitos porquês, que porquês, que porquês, que quês, quantos porquês. Ainda vão ser muitos porquês em nossa trajetória. Olha, vão ser muitos dias de luto. E haja luto. Mas um dia vai chegar nosso dia de glória. Mas quem é glória mesmo? Come on.
carioca do Rio. Sai daqui! Aí, mano, visão. Fico olhando essas pessoas menor dançando aí, né? Mas suave. Vem pro baile, pá, grava um videozinho dançando, posta, bomba. Manda uma coisinha aqui, pá, posta, bomba. Vira sucesso, vira mídia. Nós aqui de mó tempão, grava vídeo, tutorial, dá aula. Nós tá apagadão, mano. Os caras chegam fazendo qualquer coisa, copiando nossos bagulho, fica famoso. Aí, igual no dia, nem te contei, né? Vou te contar, pega a visão. Tô lá no baile curtindo, na moral, né? Minha onda, pá, quebrando tudo com os menor. Chegou um moleque do meu lado, do nada, começou a fazer assim, ó. Olhei pra ele assim, meio assustado, né? Falei, qual foi, mano? Tá ficando maluco? Aí ele olhou pra mim. Ué, mano, tá cortando a minha onda, cortando a minha onda. Olhei pra cara dele sério, hein? Ô, negão. Pô, tu tá de sacanagem, eu tô cortando tua onda. Tu tá fazendo maluquice, pô. Aí eu virei pra falei assim, ó. Assim mesmo. Vou te ensinar como é que é. Comecei, né? E ele assim, ó. E eu? Porque quando eu começo, eu não paro. Eu fico na quebradeira até de manhã, filho. Quebro tudo. E ele lá bobando, né? Pra mim, pra... Aí ele falou, que é isso, e eu, ó. Pô, na moral, mano, pensando bem, acho que eu tô erradão, tá ligado? Porque, pô, quem sou eu pra falar que ele tá numa onda diferente? Todo errado. Na verdade, todos nós temos uma onda. Todos nós temos o nosso jeito de curtir, não é mesmo? E quem sou eu pra falar que ele tá errado? Que ele tá fazendo maluquice? Ele tá curtindo a onda dele. Ele tá tranquilo dançando, tá ligado? Eu não posso chegar nele e falar que ele tá de maluquice. Cada um tem sua maneira de dançar, o seu jeito, a sua onda e a sua manha. E agora eu te pergunto, me diz você, qual é a sua manha? Qual que é a tua mãe? Bye.